Boa noite, amigos. Estamos aqui mais uma vez falando do Evangelho com os nossos amigos do Grupo Espírito Esperança em Cristo, né? Realizando mais o Evangelho das quartas-feiras. Então, vamos elevar os nossos pensamentos a Jesus, agradecer para Ele a oportunidade de trabalho que nos dá. Senhor Jesus, amigo incondicional de todas as horas, aqui estamos nós mais uma vez, Senhor. Reunidos em teu santo nome, com essa pleia de amigos interligado conosco, suplicando as tuas bênçãos. Nos abençoe, nos ampare e que a tua paz esteja conosco hoje, Senhor. Graças a Deus. Então, amigos, nós vamos começar hoje, nós vamos conversar sobre o capítulo 17, que fala Sede Perfeito. E a gente escolheu para conversar sobre os bons espíritas. Bem compreendido, mas sobretudo bem sentido, o espiritismo leva aos resultados acima expostos que caracterizam um verdadeiro espírita como cristão verdadeiro, pois que um o mesmo é que o outro. O espiritismo não institui nenhuma nova moral, apenas facilita aos homens a inteligência e a prática dado do Cristo, facultando fé inabalável e esclarecidas aos que duvidam ou vacilam. Olha que coisa importante, a doutrina espírita nos faculta fé inabalável e esclarecida aos que duvidam ou vacilam. Muitos, entretanto, dos que acreditam nos fatos das manifestações, não lhes apreendem as consequências nem o alcance moral, ou se os aprendem, não as aplicam a si mesmo. A que atribui isso? Alguma falta de clareza da doutrina? Não, pois que ela não contém alegorias nem figuras que possam dar lugar às falsas interpretações. A clareza é da sua essência mesmo, e é de onde lhe vem toda a força, porque a faz ir direto à inteligência. Nada tem de misterioso e seus iniciados não se acham de posse de qualquer segredo oculto ao vosso. A gente vai dar uma paradinha aqui para poder explicar isso aqui e entender. Eles não aplicam a si mesmo. Quer dizer, a que atribui isso? A que atribui às pessoas que têm um conhecimento, mas não aplicam a si mesmas? Não vivenciam, não absorvem isso. Por que será isso? Né? Aí ele fala, alguma, não é uma falta de clareza, porque às vezes as pessoas têm um conhecimento que a doutrina espírita é clara. A gente tem feito muitos trabalhos, observado o estudo sistematizado, tem feito de uma forma que as pessoas possam entender melhor. Hoje a gente tem uma dinâmica diferente, não aqueles estudos antigos, onde as pessoas ficavam na mesa cochilando e quando você pensava que estava prestando atenção, a pessoa estava dormindo. Hoje não, há o dinamismo, né? Há uma didática mais avançada, onde você pode entender melhor, compreender melhor aquilo que absorve, aquilo que a doutrina espírita nos traz. Então, ele diz assim, a doutrina espírita ela não contém alegorias nem figuras que possam dar lugar às falsas interpretações. A clareza é da sua essência mesma, e é de onde lhe vem toda a força, porque a faz ir direto à inteligência. Nada tem de misteriosa, e seus iniciados não se acham de posse de qualquer segredo oculto. Ele fala direto à inteligência porque é uma fé raciocinada. Certo? Então, o que a gente absorve, o que a gente estuda, nós temos que analisar, como Kardec fazia. Avaliar, entender, compreender. Não é aceitar. As pessoas dizem, ah, eu aceito, mas você entendeu? Você compreendeu os objetivos? Por que que se fala da reencarnação? Por que se fala da pluralidade das existências? Por que que se fala do espírito? Por quê? O que que nós estamos fazendo? Nós temos que entender. Né? Nós não temos que aceitar. Eu vou aceitar porque vocês estão falando. Eu tenho que entender. Eu quero entender a necessidade de que a gente possa entender a doutrina, para que a gente não possa cair nas dificuldades, naqueles questionamentos que acontecem muitas das vezes de pessoas que trazem para a doutrina conhecimentos antidoutrinários e não aquilo que
Kardec nos traz. Será então necessária para compreendê-la uma inteligência fora do comum? Claro que não. A doutrina espírita hoje está chegando aos lares mais humildes. Existem casas espíritas que trabalham com pessoas humildes, pessoas simples. Então nós temos que fazer o que Jesus fazia muitas das vezes. Jesus conversava sobre parábolas, né? Trazia as parábolas, contava a história e ia conversando. Da mesma forma, a gente vai atribuindo esses estudos da doutrina às pessoas mais simples. Existem pessoas que têm um nível intelectual maior, mas não há eu não vejo necessidade da gente dificultar a divulgação da doutrina. Eu acho que a gente tem que usar a dinâmica simples, uma pedagogia simples do amor, para que as pessoas possam absorver cada vez melhor. Então ele diz aqui, não tanto. Tanto que há homens de notória capacidade que não a compreende, ao passo que há inteligências vulgares. Moços mesmos, apenas saídos da adolescência, lhes apreendem com admirável precisão os mais delicados matizes. Então, ele está dizendo o seguinte, tem gente que tem a inteligência, mas não consegue absorver. E os jovens absorvem com facilidade. Eles questionam, eles procuram, eles pesquisam. E quando eles aceitam, né, quando eles trazem a doutrina para dentro deles, eles trazem com uma verdade. E a gente precisa disso. A gente precisa dizer que nós somos espíritas. Nós precisamos divulgar a doutrina na sua clareza, né, de uma forma doutrinária, com as nossas ações, com a nossa mudança de hábito, com aquilo que nós aprendemos. Tudo de bom que a gente pode vivenciar nessa doutrina espírita é evangélica, que é do Evangelho de Jesus, como ele diz aqui. Provém isso de que a parte, por assim dizer, material da ciência somente requer olhos que observem, enquanto a parte essencial exige um certo grau de sensibilidade, a que se pode chamar maturidade do senso moral. Maturidade que independe da idade e do grau de instrução, porque é peculiar ao desenvolvimento em sentido especial do espírito encarnado. Porque, amigos, nós sabemos que já vivemos outras existências e que nós trazemos bagagens na nossa consciência. É? A gente vai reavivando um aprendizado do passado. Ele diz que, em alguns, ainda muito tenazes são os laços da matéria para permitirem que o espírito se despreenda das coisas da terra. A névoa que os envolve tira-lhes a visão do infinito, donde resulta não romperem facilmente com seus pensadores nem com seus hábitos, não percebendo haja qualquer coisa melhor do que aquilo de que são dotados. Tem a crença dos espíritos como um simples fato, mas que nada ou bem pouco lhes modifica as tendências instintivas. Uma coisa importante, olha só. Mas que nada ou bem pouco lhes modifica as tendências instintivas, as tendências que nós trazemos do passado. Então vamos lá. Espírita, né? E nós estamos vendo aqui os bons espíritas, então a necessidade de nós estudarmos, de nós entendermos e de nós. O que ele fala aqui não é santificação, é mudança, tá, gente? Que às vezes pessoas dizem, ah, mas eu não vou mudar. Em outra encarnação eu mudo, na próxima encarnação. É mudança. É a gente trabalhar as nossas mudanças. Observar o que está certo, observar o que a gente pode melhorar, observar o que a gente estudou e ir caminhando gradativamente, sem cobrança. Porque tem muitas pessoas que cobram de si mesmo. Ou cobram dos outros a mudança, mas não modificam. Né? Nós temos que ter vontade de mudar. E não olhar o do outro, mas olhar dentro de nós, como diz Santo Agostinho lá no Livro dos Espíritos, avaliar no final do dia o que nós fizemos, né? Quem nós somos. Porque nós somos. Nós somos um planeta de provas e expiações, nós somos imperfeitos, temos as nossas dificuldades. Né? Agora nós temos que dizer assim: não, eu quero mudar. A espiritualidade está do nosso lado. Jesus permite que os nossos mentores e amigos, os nossos anjos da guarda,
nos conduz ao caminho do bem. Um dia a gente está de uma forma, mas é bom quando você percebe, puxa vida, eu errei. Isso você aprende na doutrina, a mudança gradativa. Então eu tenho que melhorar. Às vezes nós somos assim meio arrogantes, né? Às vezes no lidar com o outro e a gente reconhece, puxa vida, eu tenho que mudar, me desculpa, eu errei, não fui legal. E quantos de nós temos a liderança, né? Quantos de nós, às vezes, não nos relacionamos muito bem na casa espírita? Às vezes nos entendemos por causa de posições que temos na casa. Ah, porque eu sou diretor. Ah, porque eu sou melhor. Não, ninguém é melhor do que ninguém. Nós apenas estamos ali, mas temos a responsabilidade do relacionamento interpessoal, a proximidade com Jesus. Isso às vezes dificulta, aí companheiros vão embora, insatisfeitos, falando mal da doutrina espírita, mas não é a doutrina espírita, somos nós espíritas imperfeitos, que não queremos mudar. Então ele fala aqui, né, Kardec nos convida à mudança, a perceber aquilo que nós trazemos das nossas deficiências e trabalhar isso. Né? Ele diz aqui, ó. Voltando aqui, amigos, em alguns ainda muito tenazes são os laços da matéria para permitirem que o espírito se despreenda das coisas da terra. A névoa, aquela névoa que nos envolve, tira-lhes a visão do infinito, donde resulta não romperem facilmente com seus pensadores, nem com seus hábitos, não percebendo haja qualquer coisa do que aquilo do que são dotados. Tem a crença nos espíritos como um simples fato, mas que nada ou bem pouco lhes modifica as tendências instintivas. Viu? Numa palavra, não divisam mais do que um raio de luz, insuficiente a guiá-los e a lhes facultar uma vigorosa aspiração, capaz de sobrepujar as inclinações. Atende-se mais aos fenômenos do que à moral. Pessoas que só visam, né, fenômenos. Esquecem do evangelho. Evangelho é modificação. Ah, porque o amigo espiritual. Ah, porque teve a psicografia. Ficou preocupado nos fenômenos. O fenômeno é consequência, gente. À medida que a gente vai modificando, a gente vai ficando cada vez mais sensível. E a gente vai sentindo a presença dos amigos ali constantemente conosco. Atende-se mais ao fenômeno, pedem aos espíritos que incessantemente os iniciem em novos mistérios, sem procurar saber se já se tornaram dignos de penetrar os arcanos do Criador. É, será que eu estou preparado? Será que eu estou pronto para essa tarefa? Ah, eu quero, por favor, eu quero um trabalho de psicografia, mas eu estou pronto para isso? Será que eu estou pronto? Será que eu estou pronto para o trabalho do passe? Do trabalho mediúnico, que é de grande responsabilidade? Hã? As pessoas pensam que é brincadeira, as pessoas pensam que ah, não tem que ter compromisso, tudo é responsabilidade. Se conhecermos profundamente a doutrina, vamos entender que tudo tem um compromisso. Allan Kardec, quando fundou lá, alguns anos, a instituição parisiense, né, que tem as regras, observem lá que tudo tem uma regrinha. E a gente tem que ver o que pede a casa, o que nos convida, o que que nós temos que fazer, de conforme nós temos que fazer. Então, ele diz para a gente aqui: esses são os espíritas imperfeitos, alguns dos quais ficam a meio caminho ou se afastam de seus irmãos em crença, porque recuam ante a obrigação de se reformarem. É. A pessoa não quer mudar, né? As pessoas pensam que, ah, eu dei passe, já fiz a caridade. Ah, eu fui ali e dei uma bolsa de mantimento. É aprendizado, gente. Cada trabalho que a gente realiza, né, lidando com o outro,
É um convite à mudança, tá? Mas tem gente que não quer ouvir o chamamento do dirigente. Conversa, olha, meu filho, você tem que fazer isso. Ah, não, mas é porque, sabe, o ser humano é complicado. Nós somos complicados. Nós não gostamos de ser chamados no cantinho para as observações. Nós não gostamos, não. Nós achamos que estamos certos. Mas nós estamos numa escola, aprendendo, né? Nós escolhemos estar ali naquele grupo, as pessoas, companheiros que estão nos assistindo, esperança em Cristo. Quanto compromisso, né, meus irmãos? Quantos compromissos. E a cada dia o compromisso aumenta mais, mas é preciso o envolvimento, a cumplicidade, porque nós somos um grupo. E tudo que se realiza em grupo. E um vai ajudando o outro a melhorar. Como diz no livro dos Espíritas, o mais forte auxilia o mais fraco. Ok? Aí diz a obrigação de se reformarem, ou então guardam as suas simpatias para os que lhes compartilham das fraquezas ou das prevenções. Contudo, a aceitação do princípio da doutrina é um primeiro passo que lhes tornará mais fácil o segundo noutra existência. Aquele que por ser com razão qualificado de espírita verdadeiro e sincero, se acha em grau superior de adiantamento moral. Olha só, aquele que pode ser, vírgula, com razão qualificado de espírita verdadeiro e sincero, se acha em grau superior de adiantamento moral. Mudou ele. Tem um adiantamento moral. Se entrega, né, totalmente. E as coisas do mundo já não pertencem mais. É difícil a gente largar as coisas do mundo, né? É difícil a gente se consolidar totalmente, abrir mão de um dia de trabalho. Muitos de nós chega no feriado, chega nas férias, tem um compromisso mediúnico, as pessoas desligam o trabalho. Ah, eu não vai ter reunião hoje porque é feriado. Então a casa tem que fechar porque as pessoas têm que viajar. E o compromisso? Onde está o compromisso que nós assumimos? Ah, mas vai ter feriadão. Então não tem reunião de obsessão, não tem reunião mediúnica, porque todo mundo vai viajar. E aí, depois, quando as consequências vão acontecendo, todo mundo quer ir para a salinha, todo mundo quer tomar paz, todo mundo quer fazer tratamento, mas esqueceu e deixou aberto o compromisso, porque preferiu ir para a casa de praia, preferiu ir viajar, mas Jesus estava lá. O trabalho não parou. Nós não estávamos presentes fisicamente, mas os espíritos estavam lá. O compromisso daquele dia estava lá. É importante a gente ter esse entendimento da perfeição dos bons espíritas, dos bons dirigentes espíritas, do compromisso. As pessoas não entendem. Às vezes a gente convida o médium para o trabalho e o médium, ah, mas eu hoje tenho compromisso, ah, eu tenho que fazer isso. Então, gente, é importante entender o seguinte: ou eu quero estar, ou eu não quero estar. Ninguém é obrigado a estar no trabalho. Agora, é importante abrir mão. É muito, e isso não sou eu que estou falando, está lá no Desobsessão e Obsessão de André Luiz, quando fala em tempestade, as capas, as chuvas. É uma reunião muito séria, principalmente as pessoas que estão no grupo mediúnico. É muito sério o trabalho. Não dá para a gente ficar fechando as portas por motivo de feriado nacional, de feriadão. É porque fulano vai viajar. Então a gente faz com um grupo menor. Ah, mas os médios todos não estão, façamos a prece, porque a espiritualidade vai realizar o socorro. Ah, mas não temos médios para dar passe, façamos o passe coletivo, mas não deixemos de estar na casa espírita, porque a espiritualidade está presente. É hora da ação, é hora, meus amigos, de refletirmos da perfeição, os bons espíritos, espíritas.
Nós vamos estar treinando aqueles que estão chegando, aqueles companheiros que vêm junto conosco acrescentar o trabalho. É por isso que o trabalho cresce. É porque Jesus sabe das ferramentas enferrujadas que somos. Viu? É por isso. O trabalhador está pronto. O trabalho está ali. E aí a gente lembra daquela passagem de Paulo que diz: Senhor, o que queres que eu faça? O que queres que eu faça, Senhor? E às vezes a gente se sente enfraquecido. Mas os nossos amigos espirituais estão ali nos amparando, companheiros. Então é preciso que abramos o coração. Já não há mais tempo. Estamos vivenciando mais uma pandemia. Buscando os históricos do passado, já houveram outras pandemias. Uma dessas pandemias, Eurípides Barçanufo estava encarnado. Amparou, atendeu. E não tinha-se tantos recursos médicos como hoje. Mesmo com os nossos recursos, estamos sofrendo momentos de reflexões. O que será das casas espíritas o ano que vem? Quantas pessoas estaremos recebendo com problemas psicológicos, psiquiátricos, necessitados do atendimento fraterno, necessitado do passe, necessitado do diálogo, da amizade, do carinho, daquilo que nós aprendemos, e na nossa família também. Por isso que eu estava falando: Senhor, o que queres que eu faça? Então, nós temos que trabalhar. Isso, meus amigos. Nós temos que botar a mão na charrua. Ele disse para a gente: será então necessário. Ele diz então para a gente: aquele que pode ser, com razão, qualificado de espírita verdadeiro e sincero, se acha em grau superior de adiantamento moral. O espírito que nele domina de modo mais completo a matéria, dá-lhe uma percepção mais clara do futuro. Os princípios da doutrina lhe fazem vibrar fibras que nos outros se conservam inertes. Em suma, é tocado no coração, pelo que inabalável se lhe torna a fé. Um é qual músico que alguns acordes bastam para comover, ao passo que o outro apenas ouve os sons. Reconheces o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que emprega para domar suas inclinações mais. Enquanto um se contenta com seu horizonte limitado, outro, que aprende alguma coisa de melhor, se esforça por desligar-se dele e sempre o consegue se tem firme a vontade. Então, meus irmãos, é muito profundo o estudo da noite de hoje. Enquanto um se contenta com seu horizonte limitado, outro, que aprende alguma coisa de melhor, se esforça por desligar-se dele e sempre o consegue. Ele fala, quando ele convida ao nosso trabalho, quando Jesus nos convida a trabalhar, ele fala que não é fácil, né? Nós temos que abrir mão de muitas coisas. Nós espíritas não somos melhor do que ninguém. Nós temos a nossa deficiência, nós temos as nossas dificuldades. Mas é importante, na noite de hoje, nós percebemos que agora é a ação.
abre a acústica da alma. Hã? Abre a acústica de alma. Aí, como fala aquela música, ergue, ó Lázaro, e penetra seus vales. O seu agir é agora, todo momento é hora, agora é ação. E ação no trabalho. Primeiro, ação na relação com o outro. Temos que nos afinizar nas relações do trabalho na casa espírita. Temos que entender que não somos dono de nada. Apenas cooperamos. Temos que ter amizade com os nossos companheiros. Temos que ter união, porque isso faz parte do bom espírita. Temos que compreender. Temos que nos tolerar uns aos outros, não é? Para que nós possamos ter a proximidade dos nossos amigos. Porque senão a gente deixa a brecha. E aí penetra aqueles irmãozinhos desagregadores que querem desarmonizar o nosso trabalho. Então nós temos que pensar isso, meus irmãos. O que é ser bom espírita? É fazer a vontade do Pai, né? Ah, mas Paulo, mas eu sou tão imperfeito. E a gente lembra, Pedro. Senhor, eu neguei 3 vezes, Senhor. Pedro, mas é você que eu quero. Madalena com as suas imperfeições. Zaqueu, né, desce e vai encontrar com Jesus. Todos os que acompanharam o Cristo eram imperfeitos. Tinham as suas imperfeições, mas ele contava com cada um. E foram eles que construíram a Boa Nova junto com Jesus, em cada caminhada, né? Em cada momento. E esse é o nosso momento, para que a gente possa, meus amigos, ter perseverança diante de alguma dificuldade que chegar até nós. Um câncer, uma doença familiar, um problema que acontece na vida da gente. Eu falo câncer porque é a doença do século, né? E às vezes encontramos não só em nós, mas na família. Então nós temos que ter força, resignação e pedir, Senhor, misericórdia, porque eu tenho conhecimento. Então eu vou lutar junto, eu vou amar junto, eu vou construir junto. E nessa construção nós vamos nos fortificando. E ter a oportunidade de sentir a presença desses benfeitores e amigos que nos envolvem, que nos assistem e que nos dizem: vamos adiante, vamos em frente, porque o trabalho é árduo, há muitas dificuldades, mas nós vamos vencer. Cada um de nós estamos localizados no lugar certo, com as pessoas certas. Eu às vezes me pergunto, por que Eurípides, a casa no complexo do alemão? A gente fica rindo, né? O grupo, e conversa muito sobre isso. Nós saímos de fora da comunidade e compartilhamos com a comunidade. Isso já vai 30 anos. A casa nasce em Del Castillo e é conseguir justamente uma sede própria no complexo do Alemão, no Miolo, né, onde a gente convive com as pessoas, as relações da comunidade, com as crianças, no vai-e-vem com toda a tranquilidade possível, respeitando, né, toda a segurança necessária, conforme a gente tem as orientações dos nossos companheiros que nos assistem, que nos levam as mensagens. Muitos franciscanos socorristas trabalhando no resgate, há muitos jovens que lá são assassinados. Então a gente diz assim: puxa vida, e nós temos que exemplificar, porque convivemos no meio de grupos evangélicos. Mas nós também somos evangélicos, espíritas cristãos, espíritas que divulgam o evangelho de Jesus à luz da reencarnação, numa visão espiritual. Que a vida continua. É difícil, a gente fala, a gente sabe que no momento de partida, no momento de um ente querido,
Nós não somos fortes. Mas naquele momento Jesus nos fortifica. Então, o que ele quer convidar hoje, Allan Kardec, no capítulo 17, Sede Perfeito, no tópico 4, os bons espíritas, para que a gente possa refletir no nosso compromisso na casa espírita, na nossa vida, no nosso relacionamento com os nossos amigos, não é? Mostrando que nós gostamos de todos, mas aquilo que era que vivenciávamos já não nos pertence mais. Nós agora estamos a serviço de Jesus. Temos que nos dedicar a determinada hora, a determinados dias, ao trabalho da renovação espiritual. Não discriminar, não recriminar os companheiros, mas eles vão observar e vão dizer: o que faz você mudar? Qual é a casa que você participa? Eu posso visitar? Pode, seja bem-vindo, meu irmão. Mas mostrar que a gente não se santificou, a gente mudou. As pessoas dizem assim: ah, eu santifiquei. Não, ninguém virou santo. Nós simplesmente estamos procurando nos despojar do homem velho para renascer de novo. Por isso que eu lembro de Paulo, né? Naquela entrada, e encontra Ananias, naquele momento: Senhor, o que queres que eu faça? Puxa, já pensou? A gente pergunta muitas das vezes, né? Poxa, Jesus, por quê? Por que que eu estou passando por isso? Por que que eu estou passando por aquilo? Né? A gente às vezes fica triste. Às vezes não entende por que que nós estamos passando por esse momento, vivenciando no século XXI, né? Que o século XXI era a promessa da tecnologia e a gente vê uma pandemia. Por quê? Por que será que está acontecendo? Aí a gente vai estudando os fenômenos, vendo André Luiz, a casa transitória de Fabiano de Cristo, vendo os missionários, mensageiros, os obreiros da vida eterna, e você vai vendo a limpeza. E para nós, na carne, ficamos tristes quando vivenciamos essa limpeza. O sofrimento social, né? A política. Tudo isso, mas nós espíritas temos que mentalizar, companheiros. É um momento de prece, é um momento de pensamento positivo, é um momento de nós colaborarmos com o bem. Porque acima de nós, né, tem Jesus, tem Ismael, tem Bezerra, tem Eurípides, Joana e muitos outros tarefeiros trabalhando para o equilíbrio do nosso planeta. Cada estado existe uma equipe espiritual trabalhando. Cada estado existe. No Brasil, sob a coordenação de Ismael. No mundo, sob o comando de Jesus. Cada país tem o seu comandante. Imagine a equipe espiritual. Então, que façamos também a nossa equipe espiritual. Trabalhemos no bem, né? Vamos fortificar, porque nós sabemos que pensamento é fonte viva, é foco luminoso. Pensamento negativo leva a coisas negativas. Então, pensamento positivo, trazer pensamentos positivos para nossa casa. Não termos medo. As pessoas estão apavoradas com a situação. Nós temos que ter precaução, cuidado, mas não entrar em processo de desespero, desesperação. Temos que ir à farmácia, temos que ir. Então, vamos tomar os cuidados necessário, mas não desespero, para não entrarmos em pânico. É isso que nós temos que nos conscientizar. A espiritualidade nos convida a termos paz, a termos harmonia e cumprirmos. Se não tem necessidade de sair, não saiamos. Se temos que fazer alguma coisa, façamos e evitemos as aglomerações, a estar muito tempo na rua, né, e recolher a nossa casa. Para que nós possamos voltar, gente, a nos unir, a nos abraçar, a termos os companheiros lá no Esperança e Cristo na recepção, abraçando a gente, né? Assistindo a reunião, nos tratamentos com o Dr. Ricardo, Dr. Márcio e toda a equipe da Salim.
nos evangelhos de domingo, estamos com saudade, né, desse reencontro, e da nossa amizade, que acima de tudo é o que nos fortifica. Eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui e nós vamos orar, aproveitar esse momento sublime e agradecer a Maria Santíssima, nossa mãe, esse momento de paz, esse momento de luz. Mãe querida, Mãe Santíssima, estamos nós, mãezinha, te agradecendo pela oportunidade que nos dá. Abençoa cada um de nós. Abençoa aqueles que estão nos hospitais, nas ruas, nos manicômios. Abençoa, Senhor, todos os companheiros que estão interligados neste momento conosco. Abençoe aqueles que não puderam assistir, mas estão em pensamento, Senhor. Abençoe o nosso estado do Rio, o nosso Brasil, o nosso mundo, para que nós, por acréscimo de misericórdia, possamos ser merecedor desta solução e que os cientistas, cada vez mais, Senhor, possam ser iluminados nessa descoberta da vacina. Muito obrigado, Senhor Jesus. E nos despedimos com a prece que tu nos ensinaste. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, mas não nos deixe cairmos em novas tentações. Pois vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Graças a Deus. Boa noite a todos.